been talking night, but it's not that type. I've been wanting to look, cause I'm fed up. I can never be enough for you. Oh, I'm fed up of this. Cause you're my best dream, worst nightmare, all at the same time. Oh boy, you blow my mind. Oh, I don't know how to feel for you. You make everything so, so, so confused. Best dream, worst nightmare, all at the same. Oi, gente, sextou. Já estou com o cabelo para cima, para descansar. Sexta-feira eu só penso em descansar. A hora que eu vou chegar em casa para descansar. E o que temos para hoje? Qual a nossa programação? Comer pizza, fazer vários nadas, quero assistir série, sei lá, eu quero tentar fazer as unhas, porque tá uma situação triste essas minhas unhas. Então eu quero tentar fazer, porque aí no final de semana eu já tô com a unha feita, não tenho que me preocupar com isso e tudo mais. Mas é só essa programação mesmo. Banho tomado, skincare feita. E parece que eu já tô de pijama, né? Mas tá claro demais. Mas já são 7 horas da noite. É, o Renato já colocou a pizza no forno. Eu não sei ainda se eu realmente vou pintar a minha unha ou não hoje. Mas enfim, vou tentar enquanto ela tá no forno. Eu vou começar tirando o meu esmalte. Mas antes eu quero mostrar pra vocês que a gente comprou tapetes pra casa. Não sei se vocês viram agora na entrada que eu mostrei. A gente comprou esse tapete pro centrinho ali, assim que chega, né, o hall de entrada. É, achei que ficou bem mais bonito, bem com cara de casa mesmo, então adorei. E a gente também trocou o tapete da sala. Gente, desculpa esse barulho de fundo, que não sei se dá pra ouvir ou não, mas é a máquina lavando a roupa. Aqui tá o tapete novo da sala. Aqui tá uma bagunça, né, mas enfim, vida real. Gente, eu amei, ficou com outra cara a sala. Eu só queria trocar as cortinas, que eu não gosto delas. Mas vai dar muito trabalho, a gente sempre deixa a cortina aberta. Então, assim, vamos economizar. Mas o tapete eu amei, amei demais. Pra quem tem curiosidade, eu deixo os meus esmaltes aqui. Tudo aqui, tá? Acetona, algodão. Tá tudo aqui, minha baguncinha. Tá zona aqui, gente. Worst nightmare, all at the same time. Oh boy, you blow my mind. Oh, I don't know how to feel for you. You make everything so, so, so confused. Best dream, worst nightmare, all at the same time. Gente, 11:30 da noite. Eu consegui fazer minhas unhas. Borrou 3 vezes. Isso daqui, ó, uma cor bem discreta. Amanhã passearemos, vamos para o centro da cidade. E a gente vai com a minha amiga. Eu nunca gravei vlog sem ser perto do Renato, então eu não sei como é que vai ser. Se eu vou me sentir à vontade, se eu vou ficar morrendo de vergonha. Se eu vou filmar só assim, discretamente, eu não sei. Mas tô animada, quero tirar fotos. E é isso. Então, boa noite. Até amanhã. Oi, gente! Oi! Estamos indo para o metrô, toda produzida na make. E só tem esse vestido aqui. Só tem esse vestido no verão. Mas enfim, eu comprei uns vestidos legais na Shein. E eu falei no meu Instagram, inclusive se você não me segue lá, @ericapeceto. E ficaram todos péssimos. E eu vou trocá-los. Quando eu chegar em casa, talvez eu experimente, pra vocês verem o desastre que ficou. Que eu ainda tenho que devolver, mas eu quero tirar fotos, porque se você tira fotos, você ganha desconto. Não desconto, você ganha pontos, e com esses pontos você consegue pegar desconto. Won't get sick of us. You my starting crush. I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller. You're picking pop my walls. And baby, let's settle up. Cause lately the world's been going crazy. And I'm gonna need somebody to talk. Saltine and ginger ale. That shit will never fail. I keep it up on my body cause I don't feel well. Girl, tell me something else. Saltine and ginger ale. That shit will never fail. And you may think that I know too much, but no, it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I
won't get sick of us. Hold up, shimmer. Come for queen, my squeeze a knight. Who opens up this package in too tight, ho, whoa. And know you got it like that. Bring it on back, cause you got it like that. Gente, outra vez que a gente veio, não tinha essas plantinhas aqui. Oh, your daddy gonna beat my ass. Oi! Olá! Nós estamos na Oxford Street. E o protesto? Teve um protesto hoje contra máscaras e passaporte da vacina. Enfim, a gente passou no meio do protesto. E a gente tava de máscara, daí todo mundo puto que a gente tava de máscara num protesto anti-máscaras. Enfim, agora a gente vai passar. Minha amiga já foi embora. Eu fiquei com vergonha de filmar, né? Não consegui. É, acho que você só filmou pra frente, não você mesma. É, eu não falei com a câmera, fiquei tímida. Mas enfim. Aí agora a gente vai passar na Primark. Agora a gente já passou, mas vai passar de novo, porque eu tô atrás de uma planta pra casa. Uma planta falsa, porque eu não sei cuidar de plantas originais, verdadeiras. É, fora que morre, né? E aí eu vou tentar filmar um pouco da Primark pra vocês. I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller. You're picking by my walls. And baby, let's settle up. Cause lately the world's been going crazy. And I gon' need somebody to talk. Saltine and ginger ale. That shit will never fail. I keep it tucked on my body. Cause I don't feel well. Girl, tell me something else. Saltine and ginger ale. That shit will never fail. And you may think that. Gente, tô super cansada. Nossa senhora. Das 5 horas da tarde. Eu tô super cansada. Eu vou tomar um banho, dar uma descansada. E nem eu mostro o que aconteceu, o que a gente comprou. Mostro os vestidos da Shein que eu quero mostrar. Que a gente, eu vou trocar, né? E aí talvez eu pegue um outro, eu não sei ainda. Se eu tento de novo a Shein. Mas assim, né? Como eu disse, eu só tenho esse vestido que eu tô aqui de verão, né? Não que esteja fazendo muito calor, mas hoje faz calor sim, tá? Eu levei umas roupinhas... Pra... Com medo, assim, de esfriar. Mas... Tava tranquilo. Eu só quero tomar um banho, assim, descansar as pernas aqui. Assim, eu faço exercício, mas não é todo dia. Então, eu não fico acostumada, assim, a cansar as pernas. Deixa eu ver quanto a gente andou. O relógio aqui aparece. Ó, deu 11 km só. Não foi tanto assim. Acho que eu vou botar um pijama. Eu quero colocar um pijama. Amanhã eu tenho que fazer mercado. Essa vida, assim, de adulto, a gente não tem paz, né? Eu ainda tenho que colocar roupa pra lavar. É isso, assim. Eu tenho que pôr roupa pra lavar. Acho que eu vou fazer isso primeiro. E aí, eu tomo banho. Much, now it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. Hold up, shimmer. Come for queen, my squeeze a knight. Who opens up this package in too tight, ho, whoa. And know you got it like that. Bring it on back, cause you got it like that, ah, yeah. And know she got it like that. Sometimes it's hurts her best when last. Or your daddy gonna beat my ass. Yeah. Oi, gente, hoje é domingo. Ontem a gente, depois que chegou, ficou descansando, assistindo TV, jogando videogame. Eu tenho que demonstrar pra vocês a plantinha que a gente comprou, pro lá na Primark. Mas agora a gente tá indo no mercado e eu vou devolver as roupas da Shein lá que eu tinha falado que eu tinha comprado. Eu ainda à tarde vou dar uma olhada no site pra ver se eu acho alguma coisa interessante. Mas vim mostrar pra vocês, são dois vestidos na verdade, também tô devolvendo uma toalha de mesa. Tem muita graça mostrar, mas os dois vestidos eu vou mostrar pra vocês. Eu tô vestindo um deles agora. E assim, não é que tá horrível, mas eu não achei que ficou bom. Não combinou comigo, não combinou com o meu estilo. Eu sou descabelada assim porque a gente tá indo no mercado, então eu não vou me arrumar pra isso. Mas vamos lá, porque aí eu guardo esse daqui, já coloco na sacola, deixo no correio e a gente vai pro mercado. Esse foi o primeiro, ele é super longo. Então esse é o primeiro, ele é bem longo. E aí, sei lá.
Eu tentei usar ele com a minha única rastrinha que eu tenho aqui, com meu tênis, e eu não gostei, ficou esquisito. A ponta do vestido, sei lá, não gostei desse babadinho assim aqui de baixo. E aí, enfim, não gostei, agora vou colocar o outro. Esse aqui é o próximo vestido, ele é mais curto. Atrás ele é todo aberto. E eu também não gostei em mim. Achei que ficou meio esquisito assim essa parte daqui. Aí, sei lá, gente. Ou tem que amar ou eu não compro. Eu não vou comprar só pra ter alguma coisa. Então eu preferi devolver. Ele é meio difícil assim de amarrar atrás, não tá certinho. Mas enfim, não achei que ficou legal, não achei que ficou bonito. Então vou devolver. Things I shouldn't do, cause you're on my mind and I can't sleep tight. And I know that we're talking night, but it's not that type. I don't want you to like, cause I'm fed up. Voltamos aí do mercado, vou mostrar por cima que a gente comprou aqui. Queijinho, a gente vai tentar esse aqui, ó. A gente nunca tentou antes, daqui, né? Queijo cottage daqui. Compramos avocado também, que a gente não tem costume, porque, né, é um preço. Também comprei uma escala, uma balança digital, que a gente, eu principalmente, ah, também, mas eu, a gente quer uma vida mais fitness. Então, tem com uma Nutri, aí eu vou começar aí pesar a comida, vamos ver como é que vai ser. Aqui pra balança. A balança não foi tão cara assim, eu achei. 5 pounds. 5 pounds. E outra coisa fitness também foi óleo de coco pra cozinhar também. Primeira vez que a gente compra. E a gente também comprou esse suco aqui pra testar, que a gente não tinha comprado antes. Vamos ver se é bom. A gente pegou esse e esse aqui, que são várias frutas. A Renata falou que a gente já tomou esse suco, eu não lembrava. A gente tomou de laranja? Entendi. Gente, agora que tá de noite, que eu lembrei de mostrar a planta nova. Desculpa. Aqui tá a nossa planta nova. A gente comprou ela na Primark ontem. Só isso. Oi, gente. Já são 9:30 da noite. Aí a gente passou a tarde inteira em casa, gente. O dia inteiro em casa, né? Só saiu pra ir no mercado. Agora eu preciso secar meu cabelo. Eu queria dar uma dica. Eu já falei no meu Instagram, mas eu não falei aqui no YouTube. Terá aqui no meu banheiro. Literalmente, no meu banheiro. Eu comprei esse shampoo e condicionador, o vermelho e o azul. E assim, amei. Acho que o cabelo fica super hidratado, então recomendo. Essa é a dica, agora eu vou secar meu cabelinho e logo ir dormir. Mais uma semana que começa. Se vocês gostaram desse vlog, deixe seu like. Se você é novo no canal, se inscreva, assim você não perde nenhum vídeo novo. E até o próximo vídeo, tchau, tchau.